Boa noite. Está começando neste momento mais um Roda Viva, o programa de entrevistas e debates da TV Cultura de São Paulo. Esta noite, no centro da Roda Viva, está Sebastião Bernardes de Souza Prata, que pouca gente conhece com esse nome, mas vocês já estão vendo aí a imagem. É o grande ator, o grande Otelo. E para participar dessa entrevista, o Roda Viva esta noite, estão aqui no estúdio da TV Cultura de São Paulo, Vatuzzi, que é atriz, cantora e partner de Grande Otelo no show que ele tem, que ele mantém já há 4 anos, quase, no show, o show Golden Hill, no Scala, no Rio de Janeiro. Está aqui conosco também Leon Kakoff, que é crítico e organizador do Festival de Cinema de São Paulo. Luciano Ramos, crítico de cinema e apresentador da TV Cultura. Ângela Marciai, que é repórter da Folha de São Paulo. Luiz Fernando Emediato, editor do Caderno 2 do Estado de São Paulo. Edmar Pereira, crítico de cinema do Jornal da Tarde. Dirceu Soares, crítico de cinema da revista Final. O ator Paulo Betti e o cartunista Paulo Caruso, que faz os desenhos que nós vemos aí no ar de vez em quando. Já preparou ali o primeiro desenho do Grande Otelo sentado no meio da roda. Está até saindo umas gotinhas de suor ali da sua cabeça. Mas quem está em casa pode fazer qualquer telefonema para cá, qualquer pergunta para o Grande Otelo, pelo telefone 252-6525, 252-6525, e as três telefonistas anotam a sua pergunta de casa, passam a pergunta para mim e eu faço a sua pergunta do telespectador para o Grande Otelo. Vamos começar então a nossa conversa, Grande Otelo. Você está com esse show no Scala, o Golden Hill, há quase 4 anos, 3 anos e meio, já vai para 4 anos, tomara que vá, que passe disso. Graças a Deus. Como é que você explica aí uma temporada tão longa? Isso não é muito costumeiro no Brasil. Como é que você explica o sucesso? O show em geral, e particularmente a figura da Vatuzzi, e também com a vontade com que eu me sinto ao lado dela, as moças todas muito disciplinadas, pelo menos em cena, muito disciplinadas, ensaios quase que diários. E o visual do show é muito bonito. E as músicas são bonitas, bem interpretadas por Vatuzzi. Mas você se exime de qualquer responsabilidade pelo sucesso do show? Você, até agora só falou das moças. Peraí. Ah, bom. Deixa eu acabar. Ah, bom. Tá fazendo... Tá começando. Tá bom. Tá fazendo o que se vê. E ao lado da Vatuzzi, que trouxe uma cultura cênica bem europeia e bem enraigada, eu tive que modificar um pouco o meu trabalho, que era mais brasileiro, mais à vontade, coisa e tal. E isso parece que agradou ao público ver uma faceta nova em mim. Estava habituada a ver a molecagem, a ver a brincadeira, aquela coisa e tal, mas diante daquele cabedal de cultura artística que ela representa para mim, eu me modifiquei, eu me formalizei, me tornei mais elegante. Então foi uma novidade, eu me modifiquei, quer dizer, eu entrei dentro de um outro clima. Você aprendeu um pouco, você acha? Aprendi. Aprendi porque a cultura artística europeia, em geral, ensina muito a gente. O Luciano Ramos, ele quer te fazer uma pergunta. Vamos lá, Luciano. Eu estava olhando o pessoal aqui, olhando para o Grande Otelo sentadinho no meio da arena, e o pessoal estava com um cara que parecia os romanos olhando para os cristãos ali, porque o cenário aqui lembra. Então, fiquei perguntando, pensando em perguntar para o Otelo o seguinte: apesar de que ele já deve ter respondido isso 1.725.000 vezes fora, né, os ameaços, que você começou lá em Uberabinha, no Picadeiro de Circo. Outra vez tem briga. Ah, desculpe. Uberlândia, em 1922, com 7 anos de idade, ele começou... Eu comecei 23, 24. Errei por um, tudo bem. Mas então é o seguinte, era um picadeiro de circo. Eu estava pensando aqui se esse ambiente não lembra um pouquinho um picadeiro. Não, me lembra mais uma arena romana. Mas o picadeiro não, porque o picadeiro... Havia muita alegria, muita gritaria, e depois aquela minha primeira, porque para mim, no caso, você perguntou para mim, a primeira entrada que eu fiz foi uma beleza, porque eu já era, assim, um palhaço da cidade, com a pouca idade que eu tinha. Então, naquele dia, o circo encheu mais, para ver o Bastiãozinho. Quantos anos você tinha? Né? Eu tinha uns 7 anos. Bastiãozinho, vestido com um vestido comprido, e com um travesseiro no bumbum e rebolando.
de braço com o palhaço. Aí todo mundo riu, todo mundo achou graça. E era 1923, conforme diz o Luciano. Em 1923 a gente comprava feijão a litro, arroz a litro. Não havia a opção de complicação que há hoje, até o arroz e o feijão chegar na mesa das pessoas, demora para burro. Então hoje o clima é completamente outro. Desculpe, o Leon Kakoff quer te fazer a pergunta. Parece que antigamente o seu apelido não era Grande Otelo, né? Era Great Otelo em inglês. Como é que começou isso? Isso começou na Companhia Negra de Revistas. Não, começou na Ópera Lírica Nacional, aqui em São Paulo. Era uma organização subsidiada do bolso do próprio governador daquela época, o presidente Carlos de Campos. Ele tinha uma organização que era a Ópera Lírica Nacional, funcionava nos baixos do Teatro Municipal. Uma tarde, o maestro experimentou a minha voz, porque eu acompanhava a filha da minha tutora nos estudos dela de canto, para não ir sozinha. Então, ele experimentou a minha voz e me viu pretinho, pequenininho. A minha voz era de tenorino. Ele achou que era de tenorino. Eu cheguei a cantar a ópera Tosca, aquela parte do Pastorello da Tosca, no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. E ele achou que eu, quando crescesse, eu cantaria o Otelo. Seria o physique de rôle autêntico. Negro grande e tal, etc. Exultate do Otelo. Cheguei a aprender o Exultate, aquela parte célebre do Otelo, mas transportada para o meu tom. Cantei vários trechos de ópera, Recôndita Harmonia, e o Otelo, Exultate do Otelo. Mas eu não cresci. Ainda bem. Eu não cresci, resolvi cantar samba, resolvi fazer graça, resolvi ser engraçado. Então eu entrei para uma companhia que foi um sucesso naquela época, que muita gente não tem conhecimento disso. Houve no Brasil uma companhia negra de revistas. Galã, chansonnier negro, a primeira atriz, cantora negra, que era a Rosa Negra, os cômicos negros, que era o Mingote, o Oswaldo Viana, e o maestro era o Pixinguinha. Essa companhia foi assistida até pelo próprio Mário de Andrade. Até agora eu pretendo pesquisar o Estado de São Paulo para ver se eu encontro lá, numa das críticas do Mário de Andrade, o meu nome. Eu espero isso. Será que, vendo você lá, isso foi em 1926. 26. Ele vendo você, será que não foi daí que ele pegou, vendo aquele pretinho cantando, dançando, cantando em várias línguas, falando vários idiomas, será que não foi daí que ele pegou o negócio do Macunaíma, que mais tarde, em 69, você veio a fazer? Eu tenho esperança. Mas essa ideia não passou pela tua cabeça? Passou pela minha cabeça, e por isso que eu quero pesquisar os jornais. E vale a pena, porque de repente você perfura enquanto o petróleo... Daí então, conforme eu estava te dizendo, eu passei a ser o Pequeno Otelo. Pequeno Otelo. Tanto que eu no colégio assinava... No Instituto Modelo Caetano de Campos, Escola Modelo Caetano de Campos, eu assinava Otelo. E como eu passei para a tutela da família Queiroz, eu me assinava Otelo Queiroz. Isso aí é outra história. Família Queiroz é outra história. Mas uma história muito bonita também. Uma história de adoção, parece. Fui adotado pela família Queiroz, da família do professor Queiroz Filho. Daí eu passei para o Coração de Jesus e assinava ainda Otelo Queiroz. Eu passei a assinar no meu nome certo, Sebastião, que não é meu nome certo, Sebastião Bernardo Souza Prata, quando eu precisei de um contrato para o Cassino da Urca para trabalhar com a Josephine Baker em 1939. Fantástico. Porque eu sou, na realidade, Sebastião Bernardo da Costa. Eu não gostava do Bernardo, botei Bernardes. Da Costa eu desprezei, peguei o nome da mamãe, Souza, e o nome da família que o papai era agregado, Prata, Sebastião Bernardes de Souza Prata. Em arte, Otelo. Depois, a crítica do Rio de Janeiro me batizou Grande Otelo, por intermédio do Jardel Gércules, que me lançou como The Great Otelo.
cantando um fox que dizia assim: Congoland, África, Jungle Band, África. E aí entrava um mulato e dizia: que é isso? Você é um moleque meio quilo lá do Morro do Querosene, tá cantando esses troços aí. Oh, I don't understand. Não dá, deixa de conversa, eu vou cantar um samba, você vai se desmanchar todo, quer ver? Eu entrava de casaca e tudo, etc, mas por baixo, uma camisa de malandro. E ela começou a cantar um samba, eu fui me desmanchando, fui tirando a casaca, tirando a camisa e tirando o colarinho e tal, fiquei com a camisa de malandro, etc. Fiz uma força danada, mas ninguém prestou atenção em mim. Não houve palmas. Foi o meu primeiro, um dos meus primeiros fracassos na vida, porque eu também tive um fracasso aqui em São Paulo. Eu fui vaiado aí num subúrbio aí, que hoje é uma cidade quase. O Dirceu Soares, da revista Final, quer te fazer a próxima pergunta. Eu até estava falando ainda há pouco das suas cantorias, né? E você cantou a vida inteira. Toda a vida. Mas você não fez carreira em discos. Não fiz carreira em discos. Por quê? Em discos... É porque eu não... Quando eu comecei a fazer carreira em discos, já estava no Cassino da Urca fazendo carreira humorística. Eu era engraçado, fazia mais sucesso no Cassino da Urca do que no disco. A minha voz, eu usava ela de todas as maneiras e tornava-se engraçado com os números que eu fazia com a atriz Del Maia. As fábricas de disco, então, não se interessavam muito pela minha interpretação em disco. E também, naquela época, o Jardel Gerto dizia que eu cantava um samba paulista, samba quadrado. Eu fiquei com aquilo na cabeça e custei a entrar no ritmo realmente do samba. Tem o negócio do ritmo compositor do samba também, né? Tem a carreira de compositor. Pois é, depois, como compositor, eu só consegui gravar uns 10 sambas só, e entre eles o famigerado Praça 11, que me persegue. Como é que, e como é que é essa história do famigerado Praça 11, que você disse? Como é que entra essa parceria você com o Erivelto? Essa parceria, quando os japoneses atacaram Pearl Harbor, eu achei que o Brasil deveria entrar na guerra. Porque o Brasil era amigo da América do Norte. Eu digo, esse negócio é da samba. Mas como é que eu vou fazer um samba do japonês? Entrou na guerra e tal coisa. Aí comecei a pensar, vou lá, me lembrei dos tempos de colégio e vi aquela coisa. Deitado eternamente, berço esplêndido, ao som da luz, o céu profundo. Deitado eternamente, desperta Brasil. Desperta Brasil, aí o teu alvorecer. Desperta Brasil, queremos lutar, queremos vencer. Foi daí que apareceu. Batista gravou, né? Hein? Linda Batista gravou. Mas ele perguntou na Praça 11 e você respondeu Desperta Brasil, que eu acho que era um samba oportuno para ser regravado agora, você está entendendo? Mas tudo bem, toca para frente. O Praça 11, eu já fazia os versos, conforme eu fiz desse Desperta Brasil. Eu fiz uns versos que diziam assim, que o Davi Nasser fez uma crônica a propósito dos projetos que existiam na época. Fazer ali na Praça 11 o busto do Dr. Getúlio Vargas e fazer a Presidente Vargas. Então eu fiquei muito sentido, porque eu tinha visto o samba na Praça 11 e sabia como é que era, gostoso, animado, entusiasmado. Eu fiz, meu povo, este ano a escola não sai. Vou lhes dar explicações. Não temos mais a Praça 11 para as nossas evoluções. Ali, onde a cabrocha mostrava o seu requebrado, um grande homem no bronze será por todos lembrado. E queria que isso fosse samba. Mostrei para vários compositores, nenhum deles se interessou. O Erivelto Martins, por acaso, nessa época, entrou para o Cassino da Urca, onde eu já estava. E eu toco aborrecer a paciência do Erivelto Martins. Um dia o Erivelto disse, me dá aqui essa porcaria. Pegou, botou na perna e pegou o violão e... Vamos acabar com a Praça 11. Não vai haver mais escola de samba, não vai? E saiu a primeira parte. Naquela época, nós viajávamos para Niterói numa barquinha e voltávamos numa lancha e voltávamos de barca. Na volta da barca, o Erivelto Martins pegou o violão novamente e fez a segunda parte. Esse samba, Praça 11, nasceu num dia, numa noite, numa viagem entre Niterói e o Rio de Janeiro.
Gostaria de fazer uma pergunta. É bem difícil, eu como sendo companheira de trabalho sua, fico assim, meio atordoado aqui, perguntar ao Grande Otelo. Mas uma das coisas que eu gostaria de perguntar a você é, o Cassino da Urca terminou, tem mais ou menos 40 anos, não? Exatamente, 41 anos. Você me poderia explicar, eu como vedete de Music Hall, eu gostaria muito de saber o que foi o Cassino da Urca, qual é a diferença do espetáculo desta época para o agora, do que nós estamos fazendo parte. Cassino da Urca, Batuze. Só porque é Batuze. Qual é? Você falou de Josephine Baker. Eu queria a diferença entre Josephine Baker e Batuze. Quer dizer, como mudaram, através da sua vida, o estilo e a personalidade das estrelas com quem você contracenou? Está tudo mais ou menos dentro da história, vindo da Urca. Uhum. O Cassino da Urca, Batuze, era uma coisa maravilhosa. Maravilhosa porque com o dinheiro do jogo se podia fazer coisas muito bonitas. Inclusive a cortina era toda de espelhos. A cortina abria-se assim e a orquestra avançava num carrinho para frente do palco. E de baixo subia um outro palco. E dos lados havia palco também. Então, quando todo mundo estava em cena, aquilo era um deslumbramento. E ali, naquele Cassino da Urca, o maior brilho era da Linda Batista, que era a voz maravilhosa. Eu tinha por encargo fazer as cortinas com a Adel Maia, graças a Deus, muito engraçadas para a época, e todo mundo achava muita graça. Então, a Linda Batista era a estrela cantora e eu era o astro ator, que eu fazia o ator. No Cassino da Urca trabalhou grandes atores, como Mesquitinha, Manuel Pera, e com grande sucesso, porque o público realmente era um público brasileiro e prestava atenção nas piadas que eram brasileiras. E o sucesso tanto poderia ser das moças estrangeiras, as girls que vinham para o cassino, como podia ser meu e da Adel Maia, ou então do Mesquitinha ou do Manuel Pera falando. O Jararaca e Ratinho trabalhou no Cassino da Urca fazendo piadas de Jararaca e Ratinho, dois nortistas com muito sucesso. Tatuzinho, do Rio Grande do Sul, trabalhou no Cassino da Urca com muito sucesso. Havia lugar para todo mundo fazia sucesso. Hoje em dia, se você trabalhasse num ambiente como o Cassino da Urca, com todas aquelas circunstâncias, você teria muitos mais aplausos do que tem no Scala, que é um público muito heterogêneo. Se bem que você esteja preparada para este público heterogêneo. Conforme eu disse, a sua cultura artística que você trouxe da Europa, o seu amalgamento, foi uma coisa maravilhosa que eu respeito de uma maneira incrível. Sim, não é dizer que não se possa formar artistas brasileiros com a mesma disciplina que você tem. Pode se formar. Em geral, nós brasileiros não somos muito disciplinados, né? Seja para qualquer tipo de serviço, né? Não, é eu trabalhei com José Carlos Manga, muito disciplinado. Vitor Verbara, muito disciplinado. Trabalhei com Daniel Filho, muito disciplinado. Trabalhei com Walter Campos, muito disciplinado. Em geral, tem encontrado diretores disciplinados. Eu é que você... sempre fui disciplinado. Isso é que eu queria lhe perguntar, Otelo, porque nós somos companheiros de trabalho, né? Então, em questão de disciplina, você me elogiou muito, porque eu sou uma pessoa muito disciplinada, eu sou mesmo, porque eu gosto muito das coisas que eu faço, né? Eu também gosto, disciplina. Mas muitas vezes o Otelo não vem hoje, como não vem? E nós temos um número assim que foi preparado, que aliás é o número mais bonito do espetáculo, né? Que é preparado para homenagear essa grande figura que é o Grande Otelo. Então, no dia quando você não vem, de repente você fica, né? Não sei o que acontece no homem Sebastião Bernardo de Souza Prata, que de repente não aparece. Então, esse lado que acho que muita gente gostaria de saber. O que passa com o Sebastião Bernardo de Souza Prata, que não é tão disciplinado assim? É um cidadão brasileiro. Sebastião Bernardo de Souza Prata é diferente do Grande Otelo. O Grande Otelo é um ator. E o Sebastião Bernardo de Souza Prata é um cidadão brasileiro preocupado completamente com todos os problemas do Brasil. Exato. Porque todos nós
queiramos ou não queiramos, de qualquer maneira, a gente se preocupa, uhum. por menos que a gente queira. E isso me baratina, às vezes, eu não tenho vontade de trabalhar, fico meio desanimado. Pois é, exatamente. Grande Otelo, olha. Houve uma pergunta Grande ali. Grande Otelo, olha. Grande Otelo. Desculpe. Não, vamos ver um trechinho agora. Grande Otelo, vamos ver justamente um trechinho agora do Macunaíma, que eu queria depois que você falasse. Você já tocou? Mas não quero esquecer a pergunta dele. Não, depois, em seguida você volta para falar da Josephine Baker e a Vatuzzi. É essa a pergunta. Pode deixar que eu não deixo você esquecer. Vamos ver o trechinho do Macunaíma. Assim, no lugar chamado Pai da Tocandeira, Brasil, que nasceu Macunaíma, herói de nossa gente. Já na minha tristeza de Sarapantá. Dá um beijinho na punhada. Olha dá. Que ele vai te cuspir. Cospe, irmão, cospe. Sim, o que significa que pequeno já traz conta. Esse menino é muito inteligente. De primeiro, Macunaíma passou mais de 6 anos não falando. O divertimento dele era decepar a cabeça de Saúva. Ficava pelos cantos espiando o trabalho dos outros, principalmente dos manos que tinha, Maná, Javelin e Jiguê na força do homem. Tá gostoso, coração, tá? Você não fala, menino? Ai, que frio. Esse aí é o retrato do cidadão brasileiro, na tua opinião, Grande Otelo? Com a continuidade, você vai ver que é mais ou menos o retrato do cidadão brasileiro, porque esse Macunaíma que está aí, ele depois ficou branco, ele virou branco, segundo Mário de Andrade. E, realmente, o cidadão brasileiro, quando bota um smoking, quando bota uma casaca, ele se torna outra pessoa. Aí é que ele fica branco. Porque o cidadão brasileiro, no fundo, é preto. O cidadão brasileiro, no fundo, é uma cruza de raça. O brasileiro traz dentro de si um português, um negro e um índio guarani. O luso deu-lhe a fibra audaz, a fidalguia própria desta raça. Herdou do índio o amor à pesca e a inclinação à caça. No excesso de carinhos e de zelos, reflete do africano o doce coração. E às vezes nos cabelos aquela permanente ondulação. Em harmonia vivem sempre os três. Enquanto o negro bebe e o guarani batalha, o português trabalha. Mas age no esplendor da graça, uma mulata passa quebrando as ancas em lascivo jogo. O negro dança, o bugre pega fogo e o português avança. Este é o cidadão brasileiro. É o macunaímico cidadão brasileiro. Você quer responder então a pergunta do Edmar? Ele está morrendo da risada da tua resposta. A gente falava de Josephine Baker, voltemos outra vez. Pois é, Josephine Baker foi um dos momentos mais importantes na minha vida. Porque quando eu trabalhei com Josephine Baker no cassino da Urca, trabalharam mais 12 outros negros num cassino onde eu entrava pela porta dos fundos, porque não podia entrar pela porta da frente. Negro não entrava pela porta da frente. E quando o negro foi contratado para trabalhar no palco, isso para mim foi um orgulho muito grande. Eu gostei de ser a pessoa que encaminhou aqueles cidadãos brasileiros para um espaço que eles não poderiam ocupar se eu não tivesse ocupado primeiro. Foi por intermédio de uma música do Luiz Iglesias, que era uma caricatura, chamava-se originalmente Namoro de Preto. Depois é que passou a se chamar Boneca de Piche, do Luiz Iglesias e do Ari Barroso.
Veio danado com meus calos quentes, quase enforcado no meu colarinho. O Luiz Peixoto armou um casamento de preto, onde eu era o noivo, e os outros negros eram os convidados. E havia uma coreografia muito bonita, muito gostosa. Então foi um espaço maior que se abriu para a raça negra brasileira. Isso a partir dessa presença. Lá no cassino da Urca, nessa época, a Linda Batista, que era a estrela do espetáculo, ganhava 500 réis de salário. 500 mil réis. Mas você ganhava 300, sendo o astro. Um conto de réis por mês. Numa entrevista você disse que ela ganhava 500, você ganhava 300. Ela ganhava 300. 500 mil réis por dia. Mas você ganhava menos. Eu ganhava um conto de réis por mês. Ganhava mais do que ela? Não, senhor. Ela ganhava 500 mil reais por dia. Ah, por dia. Bom, então veja bem, por que você ganhava menos? E naquela época, aí você diz, os pretos entravam pela porta dos fundos. Hoje, você Hoje está... nem entravam. No Cassino da Urca nem entravam, porque naquela época a educação dos pretos brasileiros era muito menos do que a educação de agora. Hoje um preto brasileiro sabe conversar, sabe se vestir, e naquela época sabia menos. Sabia, mas sabia menos. Mas você estava falando das diferenças entre ser um cantor, um astro, no Cassino da Urca naquela época e hoje. Eu fui o único do Cassino da Urca. Como você vê discriminação ainda hoje no Brasil? Completamente. A discriminação existe totalmente. Pela sua pergunta, a gente sente que a discriminação existe. Se não existisse, você não teria necessidade de fazer essa pergunta. Feito a pergunta. E o que é que você acha que devia acontecer para que essa situação mude? Como é que você vê essa coisa do Brasil de hoje e em que essas discriminações odiosas ainda existem? Isso só com o tempo. Com o tempo e com, principalmente, a educação. Porque a educação é que torna os homens mais se aproximarem mais. Havendo a educação, você se aproxima de uma pessoa qualquer, qualquer pessoa pode se aproximar de você. Você se considera discriminado ainda? Eu me considero ainda discriminado. Mas, Otelo, da sua Eu só não sou discriminado porque eu me tornei grande Otelo. Mas o Benedito da Silva é discriminado por quê? Porque ele tem pouco poder aquisitivo, ele não se educa, não pode se educar, ele bem que gostaria de botar uma gravata, um sapato bonito, melhor do que o meu até já está puído aqui do lado de tanto andar. Mas o Otelo sempre disse que nunca sentiu na cara o preconceito racial. Nunca senti pelo motivo seguinte. Quando eu era criança, na minha cidade de Uberabinha, ou Uberlândia, qualquer passageiro que chegasse, qualquer viajante que chegasse, dizia, quer que eu cante para o senhor escutar? E eu cantava para ele escutar, que eu tinha aprendido duas canções que a pequena, minha amiga, dona de um hotel lá, Hotel do Comércio, tinha me ensinado, então eu cantava e ganhava um tostão. Uma vez eu cantei, o cara não me deu tostão, aí eu passei a cobrar o tostão adiantado. Mas aí eu já fazia amizade o meu lero-lero, com o meu bate-papo e tal, coisa, a gente ia conversando e eu mostrava a cidade para ele. É uma cidade pequena, mas tinha coisa para ver. E eu mostrava, sempre fui entrão, e é isto que tem que acontecer. Mas entrava sempre dentro de uma certa educação. Sim, senhor, não, senhor, etc. Quando ele me dava permissão, você, quando se tornava meu amigo. Eu tenho muitos amigos até hoje em Uberlândia e tenho muitos amigos espalhados por esse Brasil todo. Que a minha amizade começou assim. Eu vou te contar um caso muito interessante. Quando eu resolvi ser artista já adulto, eu tinha saído do Coração de Jesus, mesmo colégio que o Paulo Beto estudou. Eu tinha saído do Coração de Jesus. E já tinha noções de inglês, tinha noções de francês. E me davam, às vezes, texto para dizer em francês. Eu sabia a pronúncia, mas eu me dirigia para o primeiro ator e dizia a ele, o senhor pode me ensinar como é que se pronuncia isso aqui? Ele aí ficava todo orgulhoso e me ensinava. Dizia, ah, muito obrigado, o senhor é meu amigo e tal. E deu por aí. O Sam Davis Jr. uma vez falou que o negro, para subir, para se integrar na sociedade, teria que ser engraçado. É o seu caso? Não.
O negro não tem que ser engraçado, ele tem que ser tão honesto quanto você é. Você está há 3 anos dentro de um show, não faltou nem um dia. É lógico. É isso que ele tem que fazer. A Ângela Marciai, da Folha, quer te fazer uma pergunta. Otelo, você criou tipos geniais, você, usando expressões, usando boca, usando... Quer dizer, são incríveis mesmo. Agora, você não acha que esses tipos que você criou poderiam, de repente, ser usados por pessoas que têm preconceito contra o negro para reforçar aquele mito do negro que é bonzinho, do negro que é engraçado, alegre? Você sente que isso foi usado em alguma vez? Foi muito usado. Por exemplo, o chocolate tinha mania de contar uma piada, que dizia um branco correndo é um atleta, e um negro correndo, todo mundo grita, pega ladrão. Então, os brancos usaram muito tempo isso para nos dividir. Mas foi tanta força que o negro criou dentro da educação e dentro do progresso, que esta piada deixou de ser engraçada. Então, eles podem me chamar hoje em dia de negro ou de preto, que para mim tanto faz como tanto fez. Eu sei a educação que eu tenho, eu sei o quanto valho, eu sei que eu sou um cidadão brasileiro, eu sou um ser humano e tenho direito a tudo quanto um ser humano tem e um cidadão brasileiro no Brasil tem também. Uhum. Agora, como cidadão brasileiro, você acha que essa coisa que ficou do Mário de Andrade, do Macunaíma, do herói sem nenhum caráter, que você até disse se identificar, eu não sei como você entende ter se identificado, mas o que você acha que é ser brasileiro mesmo, se tem a ver com Macunaíma ou não, com o Macunaíma que você fez? Hoje lá no hotel, por exemplo, eu estava fazendo um reparo. Os hotéis chiques só servem comida francesa, só servem cardápio francês. Foi uma coisa que ficou. A culinária brasileira, por exemplo, desapareceu. Desapareceu por via da grande aculturação, o aculturamento com a França. É chique. Para nós é chique. Para nós é chique por quê, meu Deus do céu? Por que não tem feijão e arroz? Por que não tem ensopado? Por que não tem isso? Porque nós achamos que fica mais elegante, fica mais distinguir, fica mais interessante. Eu acho que isso é uma besteira nossa, eu acho que isso é uma bobagem nossa. Eu acho que o Mário de Andrade, justamente, ele, como se diz, ele ionizou essa coisa. Se você ler O Banquete de Mário de Andrade, você vai encontrar essa ironia em 5 personagens. A Ciomara Ponga, o político, que é político ministro da Educação, vai encontrar não me lembro o nome dela. Você se lembra por acaso? Alguém leu aí O Banquete de Mário de Andrade? Não. Mas vai encontrar uma inglesa, que é toda importante, vai encontrar um estudante que não liga nada e vai encontrar um compositor. A Ciomara Ponga não canta músicas brasileiras, ela só canta músicas estrangeiras porque é chique. Foi esse o quadro que Mário de Andrade viu e focalizou dentro do livro O Banquete. E unindo esse livro às diversas situações que ele encontrou em 26, 25, 26 no Brasil, ele criou esta figura caricata do homem brasileiro, que na realidade não é o homem brasileiro, porque o homem brasileiro não é o herói sem caráter. Alguma vez você recusou algum papel, algum show, algum trabalho, porque isso iria a favor dessa imagem deformada do negro? Ou você conseguia, digamos, driblar esse tipo de personagem e fazer dele o contrário do que se queria? Não, eu nunca recusei. Eu nunca recusei papel dessa espécie, porque eu nunca me achei um negro representando. Eu sempre me achei um ator representando. O Grande Otelo tem uma pergunta de um telespectador que vai mais ou menos na linha da pergunta do Edmar. Pergunta do Ângelo Bittencourt. Ele diz aqui que você já fez muitos shows para presidentes, políticos, etc. Ele pergunta se você já se recusou alguma vez a fazer o show para algum político ou presidente por você discordar politicamente de quem te convidou. O ator, na sua essência, ele representa para qualquer pessoa e para qualquer público. Ele tem que se adaptar ou à pessoa
ou ao público. Ele tem que levar para o trabalhador o refrigério das horas que o trabalhador fica trabalhando. Assim como tem que levar para o político a boa vontade para aquelas coisas que o político vai ter que resolver. Como tem que fazer aquele público que está ali na frente dele rir e achar graça do que ele faz. Ou então tem que se comover, dado o script que ele recebe. Esse é o ator. O ator não se recusa a dar a sua arte a ninguém. Ele dá a todos. O ator não se pertence. O ator pertence à personalidade que conversa com ele ou ao público que o está assistindo. Falando em política, desculpe. Eu queria passar a palavra para o colega de escola. Depois você fala, então, Luciano. Paulo Betti, colega de colégio do Grande Otelo. Não, é só um fato. Primeira vez que eu te vi, Grande Otelo, no cinema, uma coisa engraçadíssima, eu não lembro se era o Assalto ao Trem Pagador, ou se era nem Sansão nem Dalila, coisa assim. Nem Sansão nem Dalila eu não fiz. Você não fez, então era o Assalto ao Trem Pagador. Na igreja de Nossa Senhora Auxiliadora, no Colégio Salesiano, as sessões de cinema, quando passava filme brasileiro, quando não era gordo magro, quando passava filme brasileiro, a imagem de Nossa Senhora Auxiliadora era virada de costas, para não presenciar o filme. E você também foi salesiano, né? Então, como você falou muito em disciplina, né, como um valor que você preza, em educação, essas coisas todas, e você tem toda uma tradição ligada ao Cassino da Urca, tal, você tem toda uma imagem quase do carioca, né? Você é um brasileiro quase o carioca, né, por essa ligação. Queria que você falasse um pouco do interior do estado de São Paulo. Qual é a experiência tua com relação ao interior, o que você acha, as suas andanças? Eu vi muita coisa, você esteve em Piracicaba, em Ribeirão, você viajou todo esse lado aí. Queria que você falasse alguma coisa do interior do estado de São Paulo. Eu gosto muito do interior do estado de São Paulo, que eu conheci, mas eu não conheço mais o interior do estado de São Paulo. Eu não conheço mais São Paulo. Uhum. E tua relação, como é que foi mudando e como é que é a tua relação com o diretor? Eu trabalhei com a Henriqueta Brieba e eu falava para ela mais ou menos como ela queria a cena, de repente ela falava assim, você quer que eu faça um arco? Como é que foi esse lance? Como é que é a evolução do teu trabalho com relação às orientações que você tem recebido dos diretores através desse tempo todo? Eu recebi a orientação do diretor. Depois da orientação do diretor, eu conversava com o colega. E de acordo com o colega, a gente dizia, bom, mas o diretor disse isso assim, assim. Bom, então nós vamos fazer assim e ver se cola. Se colar... E isso foi sempre assim ou foi mudando? Você sempre teve essa atitude? Foi sempre assim. Com Oscarito, por exemplo, eu não precisava conversar. O diretor falava conosco e nós íamos para a cena e fazíamos. Em geral, ficava. O único diretor meio casmurro que eu achei foi o Watson Macedo, que eu fazia as coisas com Oscarito e depois ele cortava. Ah, mas depois, né? Ele filmava? Filmava. Por exemplo, no Sim a Moça agora, eu tive uma passagem que eu lembrei a minha infância. Eu, quando era garoto, eu ia atrás da vovó Silvana, que era minha bisavó, pelas fazendas, porque ela era parteira curiosa. Ia parar criança. Mas eu via siriema. Dizem que só no Mato Grosso que tem? Não, em Minas Gerais também tem. Eu via siriema e queria pegar a siriema. Então, eu ia devagarzinho, ela ia devagarzinho. Eu andava mais depressa, ela andava mais depressa. Eu corria, ela abria as asas e voava. Quando eu falei em liberdade, no Sim a Moça, na novela Sim a Moça, eu transmiti a imagem da siriema. Era uma coisa que a gente ia devagarzinho, a liberdade a gente vai devagarzinho. Quando a gente corre para pegar a liberdade voa e a gente não alcança. E você criou esse texto? Ou ele... Criei esse texto e o autor deixou e o diretor deixou também. Uhum. Eu ia falar uma coisa de política, mas vamos fazer de arte mesmo, que é mais interessante. Já que eu como, assim como Paulo Betti, comecei a ver você no cinema. Porque eu nasci no ano em que fecharam o Cassino da Urca. Ele também deve ter nascido depois. Agora, a gente conhece você também de televisão, como ator de novelas e como apresentador, como entrevistador de um programa da TV educativa. E a gente, eu fico pensando, puxa, como é que é o Grande Otelo? Porque eu moro em São Paulo, não vejo o seu trabalho no Rio de Janeiro, nos shows que você faz, no teatro e tudo. Como é que será que é o Otelo no palco? Como é que será que era o Otelo no Cassino da Urca?
Então eu fico me perguntando, era melhor do que, como é que, era melhor mesmo do que a gente via no cinema ou não? Ou no cinema realmente é que é o teu grande talento? Olha, eu sempre fui a mesma coisa, sempre fui o mesmo moleque diante do público, ou diante de uma câmera, de televisão ou de cinema, eu sempre fui o mesmo moleque. A coisa me vinha na cabeça e eu fazia na hora. Com o Oscarito, eu tinha sorte, porque o Oscarito pensava junto comigo. Com a Del Maia, eu tinha sorte, porque ela praticamente pensava junto comigo. Já trabalhando com a Vatuzzi, pela disciplina que ela tem, outro dia eu fiz uma brincadeira com ela, que nós temos uma entrada, que eu digo, o tabuleiro da Baiana, tem! Que é a homenagem que eu faço para você. E ela faz, né, um rebolado assim e eu caio sentado. Nesse dia eu não caí sentado. Ela foi apanhada de surpresa, caiu na risada. É, mas trabalhar com você... Mas valeu a pena, valeu a pena, porque... Eu achei de surpresa mesmo. O riso dela é simpático e contagiou o público e a coisa funcionou. No cinema, a dupla com o Oscarito funcionava às mil maravilhas, com o Anquito também funcionava, agora com o Golias não deu certo. Não deu certo. Não deu certo, sabe? Porque como é seu nome mesmo? Luciano. Luciano. O que acontece é que quando eu fui trabalhar com o Golias, eu já estava com uma fama desmesurada de fazer coisas sem que o colega esperasse. Então, o Golias ficou na defensiva, não ficou aberto. Aí não deu. Agora, no teu relacionamento com o Oscarito, era realmente maravilhoso? Ele era, ficava aberto para mim e eu ficava aberto para ele. Então, as coisas que vinham dele, eu recebia bem e jogava. E as coisas que eu mandava para ele, ele recebia bem e jogava. E, às vezes, as coisas se combinavam maravilhosamente bem. E o diretor deixava eu e o Oscarito. E na vida fora do palco? Na vida fora do palco, ele tinha a vida dele e eu tinha a minha vida. Vocês tiveram problema? Não, nunca tivemos problemas de discutirmos, nem de arengarmos um com o outro. Não, porque você fez assim, porque você fez assado. Nunca tivemos isso. Quando ele não gostava, ele saía pela porta fora e ia-se embora. Seu Otelo, você há pouco tempo foi convidado para participar de uma festa nos Estados Unidos, já que você era um grande amigo de Orson Welles. E esta festa não foi, ou esse convite não foi concretizado, né? Nós gostaríamos de saber o porquê não houve porquê que o convite realmente não foi concretizado, enfim. É um caso muito sério, Vatuzzi. Eu vou te responder por quê, de uma maneira mais ou menos pejorativa, de certo modo, mas é muito difícil para o gênero humano fazer sucesso. Já não localizo só o Brasil, em qualquer parte, em qualquer profissão, aquele que se destaca, ele tem uma porção de olhos, de olhares em cima dele, normalmente quando ele pertence praticamente a uma comunidade. Discutem muito a respeito dele. Eu vou te contar um caso que se deu com o doutor José Luiz Magalhães Lins. Ele me chamou no escritório dele e me disse, Otelo, você tem trabalhado tanto e não tem feito nada para você. Eu vou financiar um filme para você. Ele disse, eu não posso fazer o filme porque eu não entendo nada de orçamento, não entendo nada de filmar, eu só sei representar. Eu vou trazer alguém aqui para que o senhor converse com ele e depois a gente então faz a coisa. Chamei Roberto Farias. O Roberto Farias conversou com o José Luiz Magalhães Lins, arranjou financiamento para um filme que se chamou Selva Trágica e deu várias ideias de quem poderia fazer o roteiro do filme, como é que seria o roteiro do filme. Se seria minha vida, se seria uma história qualquer. Em resumo, o meu filme não saiu. E é isso que acontece quando alguém não tem notícia direta daquilo que querem que ele faça. Eu tive notícia direta de que eu deveria ir a Paris representar o cinema brasileiro numa semana que houve, que foi Racine Noir. Mas eu tive essa notícia diretamente. Não veio por intermédio. Então eu fui fazer Racine Noir. E aqui eu quero agradecer publicamente a compreensão do empresário que eu tenho agora, que é o Chico Recarrei. E a compreensão também da minha colega Vatuzzi. Eu faltei uns 15 dias, não foi? É, 15 faltei dias. 15 dias, porque eu fui a Paris
nesse festival, voltei. Quando voltei, o show estava lá, eu entrei no mesmo lugar e ele não me descontou nenhum tostão. Foi o primeiro empresário que eu tive na minha carreira artística que compreendeu que esses eventos que eu faço, essas coisas que me acontecem, só podem melhorar, só podem fazer bem a imagem do espetáculo que eu estou fazendo. O Dirceu Soares quer te fazer a pergunta agora. Não, voltando um pouquinho, mas ele diz com relação ao ator, né, que às vezes não chega para você certas coisas. Mas alguém disse uma ocasião que também, com relação ao ator negro, que falta no Brasil são textos destinados a esse tipo de ator. Até se diz com uma certa brincadeira que, de vez em quando, a televisão faz uma novela de escravo para poder empregar essa mão de obra. E é um negócio que parece ser verdadeiro isso. O que você acha? Você acha que faltam textos diretamente para o ator negro? Quer dizer, fora que ele seja sempre o eterno empregado, que ele seja eternamente o... Há uma exceção aí. Plínio Marcos. Plínio Marcos fez um texto que não era para negro, para branco, para japonês, para índio aculturado, índio pele vermelha e tal coisa. Dois perdidos numa noite suja. Sim. Dois atores negros conseguiram financiamento e montaram esse texto no Rio de Janeiro. Quer dizer, há textos que ator negro ou ator branco ou vermelho ou de qualquer outra cor pode fazer, porque são textos que estão dentro da humanidade, dentro dos acontecimentos da vida. E Plínio Marcos foi um dos pioneiros nesse sentido. Fez um texto desse e o ator Paulão e o ator Antônio Pompeu representou numa maior, numa boa, no Teatro Delfim, e pretende correr o Brasil todo com esse texto do Plínio Marcos. Grande Otelo. Então, há uns textos que, naturalmente, eu não me abalançaria a fazer, porque realmente não são para mim. Mas eu acho que a maioria das novelas, por exemplo, poderiam ser feitas tanto por atores negros como por atores brancos. Agora que nós temos um plantel de atores negros e brancos que vale a pena. Não temos muitas atrizes negras, mas atores nós já temos muito. Grande Otelo, eu vou te pedir licença, todo mundo está participando do Roda Viva. Nós vamos fazer um pequeno intervalo, daqui a pouquinho a gente volta então com o Grande Otelo no meio da Roda Viva. Até já. Tem café para tomar um fumar um cigarro aí? Então, com Roda Viva, esta noite, entrevistando o Grande Otelo. Eu lembro as pessoas que estão em casa que pelo telefone 252-6525, 252-6525, qualquer pergunta pode ser feita ao Grande Otelo. Você, antes de começar o programa, não agora nesse intervalo aí do comercial, você fez o sinal da cruz. Antes de começar o programa, eu falei, ó, a vinheta está no ar, vai começar o programa, silêncio, por favor. Você fez o sinal da cruz rapidamente, eu suponho, pedindo proteção. Você, na sua juventude, foi ligado ao Partido Comunista, se não me engano, a Juventude Comunista. Como é que é isso? Liga na sua cabeça? Juvenil Vitória. Você como é que você sabe disso? Ah, eu sei. Algumas coisas eu sei. Então você tem esse lado seu de, na juventude, ter sido ligado ao Partido Comunista? Gostaria de saber como é que você pensa hoje? Como é que você vê isso? Eu evoluí para o socialismo. Eu acho hoje que o partido ideal para o Brasil seria o Partido Social Brasileiro. Em 1950, você pretendeu se candidatar a vereador pelo PTB. Mas a gente leu aqui que a direção do PTB vetou o seu nome. Eu gostaria de saber por quê. Eles me disseram que vetaram o meu nome porque não sabiam que Sebastião Bernardo de Souza Prata era Grande Otelo. Sim, mas será que não era por algum preconceito que ia funcionar por ele? E como é que você continua ligado, ainda ao varguismo em termos de política ou não? Você tem noção, sabe perfeitamente, Luciano, que um homem como eu, da época de Vargas, tem uma grande admiração por Vargas
e respeita Vargas, apesar de hoje reconhecer que Vargas teve seus defeitos, mas ele teve mais acertos do que defeitos. Então, hoje em dia, com o progresso da mentalidade brasileira, com a maneira que o povo tem de pensar, com o avanço real do socialismo, era natural que eu venerasse o cidadão. Venerasse não é bem isso, que eu admirasse, continuasse admirando o cidadão Vargas pelo tempo que ele atravessou, pelas coisas que ele passou e como ele soube enfrentá-las e como ele, de certo modo, quando viu que não podia mais aguentar a situação, ele preferiu desistir de vez de tudo a continuar vendo aquilo que ele estava politicamente analisando e sabendo o que poderia acontecer, não no Brasil, no mundo. Porque hoje, na minha opinião, já que você tocou nesse ponto, você me leva a discutir isso, não é discutir, a falar sobre isso. É o mundo inteiro que hoje sofre uma pressão de grandes potências, e principalmente a América do Sul. A América do Sul sofre mais a pressão das grandes potências, porque, digamos, a Europa é uma terra cansada. Os Estados Unidos são ambiciosos. A Rússia tem grande extensão gelada e inaproveitável. Ao passo que a América do Sul, você, em tal modo, é dadivosa à terra que nela se plantando tudo dá. E isto é uma coisa que realmente desperta a cobiça. Tem uma pergunta de um telespectador, da Vila Madalena, Assis Barbosa. Assis Borba, eu li errado aqui, da Vila Madalena, que se encaixa perfeitamente no que você está falando. Você acha que o Brasil de hoje está mais para comédia ou para tragédia? Ele está numa encruzilhada. E eu tenho certeza que com a nossa força, com a nossa inteligência, com a nossa maneira de ser, nós vamos sair desta encruzilhada para o melhor caminho. Tenho plena e absoluta certeza, porque eu já vi situações mais ou menos parecidas, não iguais. Porque realmente agora as forças, aquelas forças que funcionaram em 1960, 61, estão funcionando com muito mais força, com muito mais violência. Eu uma vez pensei, eu trabalhei durante a guerra para os soldados sediados no Norte e no Nordeste. Eu tenho direito à lei de praia, que foi abolida pelo Castelo Branco. Mas eu teria direito a essa lei, porque eu trabalhei para os soldados, eu fiz o meu esforço de guerra, essa coisa toda. Então, eu pensei com meus botões sozinho, o Brasil podia ficar 20 anos com esses americanos, que seria uma boa. Porque eu via que os americanos chegavam num lugar cheio de árvores, cheio de mato e tal, e de repente os americanos, em 2, 3 dias, já construíam uma porção de casas, já construíam uma porção. Uma vez eu entrei numa casa dessas, que era enorme, e de um lado e de outro só tinha americano, e o bandejão, era bandejão, ficava lá no fundo. Eu então tinha que ir lá apanhar o bandejão e atravessar pelo meio dos americanos. Eu atravessei assim, ó, olhando para um lado e para o outro. Mas eu não podia deixar de reconhecer a maneira que eles têm de trabalhar, porque não nos estava prejudicando. E hoje em dia, a maneira que eles têm de trabalhar está nos prejudicando. Porque, de certo modo, na minha opinião, nós estamos pagando uma coisa que a gente já pagou há muito tempo. Eu queria que você, por favor, respondesse agora uma pergunta do diretor de teatro e ator também, o Cacá Rossé. Ela entra ali por aqueles monitores, por favor. Grande Otelo, eu sou seu fã. Eu acho você o maior ator do Brasil de todos os tempos. A pergunta que eu queria te fazer é o seguinte: como é que foi o seu trabalho com o Orson Welles? O meu trabalho com o Orson Welles foi mais um trabalho de boa vizinhança entre o Brasil e a América do Norte. Porque Orson Welles, ao me conhecer, tomou simpatia por mim
e praticamente esqueceu que ele tinha uma obrigação para com o Departamento de Estado americano. Então, desandou a me filmar de todo jeito. E eu conversava, batia papo com ele, bebia cachaça com ele. Foi ele que inventou o samba em Berlim, que era cachaça misturada com Coca-Cola e tal e coisa. Fizemos uma grande amizade. Mas, artisticamente, o trabalho não pôde ser visto. Deve ter rendido, porque naquela época, como hoje, até hoje, depois que me soltam na frente de uma câmera, depois que me soltam num palco, eu não quero saber se tem diretor, não quero saber se tem roteiro, eu quero saber de fazer a essência daquilo que tem que ser feito de acordo com as minhas próprias palavras. E tenho tido sorte, porque as minhas palavras não têm ofendido a ninguém e meu pensamento, de fato, não é de ofender a ninguém. Então, o Orson Welles foi o meu amigo e não meu diretor. Como é que o Herzog no Fitzcarral? Horrível, horrível. O que houve? Ele me deu um texto em inglês de 2 páginas. Bem, meu inglês não pode ser de 2 páginas. É um inglês de brasileiro, né? E tinha que fazer aquilo numa semana. Eu era o Herzog e havia dinheiro em jogo. Eu fiquei pensando, será que esse cara vai pagar? Será que esse alemão vai pagar? E era dinheiro grande. E também fiquei pensando, tem que decorar esse negócio, não vai ter para decorar, não vai dar para decorar. E está chegando a hora de filmar e presta e prova a roupa, experimenta a roupa e tal. E vamos filmar. Vamos filmar. Quando chegou na hora de filmar, tinha que falar inglês. Eu aí desandei todo o script em espanhol. Ele olhou assim, espantado, botou a mão na cabeça, pegou o script, jogou para lá e ficou 5 minutos assim. Depois passou a raiva, ele voltou, vai em espanhol mesmo, e filmou em espanhol. E eu consegui fazer o Klaus Kinski estragar a cena. Klaus Kinski é um sujeito horrível de se lidar. Aí eu consegui fazer. Ele não ria. Durante todo o tempo que estivemos lá em Iquitos, no Peru, ele não ria, não se apresentava para almoçar ou jantar junto com a gente, e almoçava sozinho. E sempre de cara fechada. Naquela cena ele riu. Ele riu porque eu falei espanhol, fiz com tanta coisa e tal, etc. O que tinha que fazer era muito gostoso. O que tinha que fazer era pedir ao engenheiro que não levasse a máquina, ou que deixasse um pedacinho de trilho para que eu pudesse botar a máquina para lá e a máquina para cá, porque eu estava ali há 10 anos cuidando, esperando que se fizesse a estação transandina para atravessar os Andes de trem. Isso existiu, foi verdade, você que não sabe. Otelo, essa relação com o Herzog foi uma coisa mais tensa. Com o Orson Welles, que você estava contando, parece que foi uma coisa prazerosa. Vocês trocaram informações, afeto. O que exatamente? Você recebeu dinheiro por It's All True? Embora o filme não tenha terminado, você foi pago como devia? Menino, recebi um dinheirão. Porque os crioulos que trabalhavam, os negros que trabalhavam no filme, recebiam, tinham que receber 75 cruzados. Mas eles eram empresários pelo Heitor dos Prazeres. Então o Heitor dos Prazeres só dava 70, ficava com 5. Mas eu fui empresário pelo gerente lá do Orson Welles mesmo, e era, como é que era? Quanto é que era, meu Deus do céu? Eu sei, era 500 mil réis, rapaz, 500 cruzados. Eu consegui juntar 10 mil cruzados, 10 mil cruzeiros naquela época. It's All True. It's All True. Eu nunca tinha visto tanto dinheiro na minha vida, porque na Urca eu ganhava 500 mil réis, ganhava 1 conto de réis quando trabalhava, quando não estava trabalhando. E ganhava 2 contos de réis quando estava trabalhando, por mês, 2 contos de réis. Ali eu trabalhei 10 dias, a 500 mil réis, ganhei 10 conto.
Eu dei pro gato guardar e depois tomei dele de novo e gastei tudo. Você voltou a ter outra oportunidade de trabalhar com o Welles? Porque parece que ele sempre citou você, através da vida dele, como um grande ator, com uma grande referência assim, de interpretação, de representação. Não. Infelizmente, eu não tive mais oportunidade de ver meu amigo Orson Welles. O Otelo teve várias oportunidades de se desenvolver uma carreira internacional. Foi convidado pelo Disney, foi convidado pela Carmen Miranda para ir para fora, para Anne Miller. Teve também uma oportunidade de fazer um filme com a Cláudia Cardinale. Mas você não pôde ir por, dizem as entrevistas, contratos que você tinha ou com o Cassino da Urca ou com o Copacabana. Ou por alguma outra força opositora que não está registrada aqui na história. Tive também uma oportunidade para ir a Broadway com o Carlos Machado. Mas o Carlos Machado não me levou porque no Night and Day não ficava ninguém. Eu tinha que ficar aguentando o elenco do Night and Day, então ele foi com o resto do elenco. O Manga também segurou você bem. O Manga, eu estava trabalhando no Copacabana Palace, no show Frenesi, e fui convidado para ir para a Itália, para terminar um filme que eu comecei aqui. Terminar não era bem terminar. Foi que o produtor viu meu trabalho no filme e achou que eu merecia mais algumas cenas e mandou me contratar. E o Manga, então, pediu 15 mil dólares para me libertar por aqueles dias. Naquela oportunidade, no Copacabana Palace, havia o Milton Gonçalves, que era o meu regra 3. O Milton Gonçalves tinha toda a minha roupa, tinha todo o meu repertório e era tão ator ou mais ator, realmente, do que eu. E o Manga não quis saber. Para soltar o Otelo, eu quero 15 mil dólares. Sim, mas o que te prendia aqui? Por que você não aproveitou? De alguma maneira, você tem esse cacife para trabalhar aí, no cinema internacional? O produtor italiano não quis pagar os 15 mil dólares. Quando foi do negócio da América, que a Carmen Miranda me chamou, eu estava em Poços de Caldas. Recebi o telegrama, deu um banquete muito grande, que eu acabei não pagando o banquete. Depois eu encontrei o garçom que pagou, ele queria me bater. E vim embora para o Rio de Janeiro. Cheguei no Rio de Janeiro, fui lá na praia, onde o Sr. Rola jogava a peteca, e disse a ele, Sr. Rola, eu vou para os Estados Unidos. E ele disse, não vai não, porque eu não dei licença. Otelo, tem uma... E quando se concretizou o contrato, o Rola botou uma cláusula, 50% para a Urca e 50% para mim. Com os meus 50%, eles acharam que eu não poderia pagar o imposto de renda lá nos Estados Unidos. Então, que eu iria ganhar muito pouco e não valia a pena me levar para ganhar pouco. Walt Disney teve na América do Norte um outro rapaz que era o Zezinho do Banjo, um paulista, que eu acho que nenhum de vocês conheceu, que ele foi para a América do Norte há muitos anos, esteve lá muitos anos, hoje em dia está no Rio de Janeiro, quase não aparece. Mas o Zezinho do Banjo estava na América do Norte nessa época e tinha a faculdade de imitar a minha voz. Então ficou o Zezinho do Banjo fazendo a voz do papagaio no meu lugar, no filme do Walt Disney. Eu sempre tive um empecilho, é aquele tal negócio. O Otelo, mas o Otelo não dá, o Otelo não vem, o Otelo não chega, o Otelo bebe, o Otelo... E eu fazia mesmo, eu não ia, eu bebia, eu não aparecia. E eu continuo fazendo a mesma coisa. Olha, tem um depoimento de um telespectador aqui, que todo mundo aqui conhece, que tá te desmentindo, tá falando bem de você. Você tá falando mal, que você é responsável. É o Benedito Rui Barbosa, que é o autor da novela Assim a Moça, na TV Globo. Ele telefonou, deu até, mora aqui no Planalto Paulista, ele diz o seguinte. Em Assim a Moça, a sua última participação, foi a sua última participação na TV Globo. Você disse há pouco, esse é o Benedito Rui Barbosa falando para você, que você disse há pouco que o homem, autor da novela, o Benedito Rui Barbosa, queria dar o meu testemunho de que Grande Otelo foi uma das maiores alegrias de minha carreira. No seu papel, foi um exemplo de dedicação e amor. Foi um prazer ter você no elenco do Senhor Moça. Está te desmentindo. Foi uma recaída que eu tive. Foi um escorregão. Escorregão. Agora, tem perguntas? Agora, eu quero agradecer ao Benedito Rui Barbosa esse depoimento que ele dá publicamente do meu trabalho em Sim, a Moça. E quero dizer a ele que o personagem que ele me deu em Sim, a Moça era o meu próprio bisavô, vovô Marcelino. Eu deixei crescer
a barba, fiz a expressão corporal do meu bisavô, e que era praticamente a minha, capinando no meio do mandiocal, capinando e botando areia em volta dos pés de mandioca. Então, e a minha voz também, eu pude conseguir dar ela uma entonação do meu bisavô. De maneiras que o Benito Rui Barbosa é, para mim, um autor que, contrapondo o que disse ali o meu querido amigo, como é? Dirceu, é um autor capaz de escrever para negros dentro de uma época. E é capaz também, se ele quiser, de escrever dentro da época atual. Um argumento só para negros. E eu peço, Benedito, que você escreva o mais rápido possível. Olha, o Leon Kakoff está louco para te fazer uma pergunta, mas antes tem... É engraçado isso, é interessante. É, tem muitas perguntas dos espectadores querendo saber da tua situação financeira hoje. Eu vou ler as perguntas e depois você vai responder. Isa Camargo, que é da Vila Prudente, aqui em São Paulo, ela pergunta... Como é que agora, pelos filmes, shows que você fez, você não é um homem rico? Ela já está afirmando isso aqui. O que você fez com o dinheiro todo que você ganhou? A pergunta da Isa Camargo. A pergunta do Luiz Gustavo, do Paraíso. Sendo você um artista tão famoso, principalmente no mundo onde o preto não tem vez, por que você não conseguiu um destaque econômico e financeiro tão importante quanto o Pelé? Pergunta do Luiz Gustavo, do Paraíso. Pergunta do João Antônio Marques, de Santo André, cidade aqui da Grande São Paulo. Você é rico? Tem bastante dinheiro? Em todos esses anos de trabalho, você foi bem remunerado? Você é um homem rico? Pergunta, então, do João Antônio Marques. E a pergunta do Vanderlei Agostineto, da cidade americana, aqui no estado de São Paulo. Você é um cara rico ou como muitos artistas que são famosos e sem dinheiro? Senhores, senhorita, no passado... No passado... Eu tinha 21 anos, 22 anos, 23 anos, até que eu cheguei aos 40 anos, mal acostumado desde os 20 anos. Solto no Rio de Janeiro, um Rio de Janeiro gostoso como é até hoje. Com a educação que eu adquiri aqui em São Paulo, por conseguinte, tratando bem as pessoas, tanto os homens quanto as mulheres que se aproximavam de mim. Os homens eu tratava bem, quando via alguma resistência, eu tratava de pagar um almoço, pagar um jantar, pagar uma cerveja e tal coisa. E ficavam meus amigos ou fingiam meus amigos. E eu então gastava dinheiro com amigos. E as mulheres eram muito bonitas. E eu muito jovem. Isso é uma coisa, é uma parte das perguntas. Segunda parte, o papel, o ator, quando recebe um papel chamado carapuça, muito raramente ele pensa no dinheiro. Isso é até hoje. Qualquer ator, os senhores podem fazer a mesma pergunta para o Paulo Betti, que eu não estou olhando para ele, ele vai responder a mesma coisa. Um papel que dê projeção, que... ele sente que aquele papel vai lhe dar maior projeção, na idade do Paulo Betti, ele não está fazendo muita questão de dinheiro, não. Faz questão, porque, afinal de contas, a gente precisa viver. Mas num bom papel, num papel que dê projeção realmente, ele não faz muita questão do dinheiro. Então fica afirmado isso e está falado. É um financiamento. Ele está, como se diz, não é bem financiamento. Investimento. Investimento que ele faz... em cima dele mesmo, esperando melhores dias que ele possa ser o dono da companhia com o cartaz que adquiriu e ganhar mais dinheiro. Terceira pergunta, terceira coisa foi se eu sou um homem rico. É, se você é rico. Olha, eu trabalho, por exemplo, com Chico Recarei. Isso é muito importante. O Chico Recarei tem um elenco de brancos e negros. Isso foi a primeira coisa que eu notei. E é um elenco que não é pequeno. São moças que têm um sonho na vida, de alguma vez, de algum dia poderem fazer alguma coisa. Isso me tocou muito fundo. Eu, como pioneiro, pode-se dizer, entre os negros do Brasil, achei muito bonito
a condução que o Chico Recarei, através do Maurício Sherman, tem dado ao trabalho dessas moças. Há moças que estudam de dia e trabalham de noite. Há moças que trabalham de dia e trabalham também de noite. E isso é uma maneira, que eu falei há pouco, do negro se integrar realmente na sociedade brasileira. Então, para que eu ia fazer contrato com Chico Recarei se ele me deu a palavra dele? Ele me deu a palavra. Está certo que a Watuze fez um grande trabalho na Europa, se esforçou muito na Europa, então ela vinha com um cartaz europeu, negociou com ele. Eu não negociei com Chico Recarei. Chico Recarei me prometeu um dinheiro que não deixou de pagar nunca. E eu aceitei. Aceitei porque aquela turma que estava ali trabalhando, que está lá trabalhando, está tendo e vai ter no futuro maiores oportunidades, porque é uma espécie de escola da qual eu me considero o mestre. Só perco para Watuze porque é mais disciplinada do que eu. O Leon Kakoff está há muito tempo pedindo para fazer. Espera aí, será que o pessoal que ouviu a resposta entendeu? Você acha que você quer completar a resposta? Não, não quero completar. Eu espero que eles tenham entendido os meus vários motivos e que eles compreendam que isso é coisa da vida, que a vida é assim, não a última parte. Na última parte é uma questão de estabelecer uma liderança, não liderança daquele líder que manda, que faz, não. Uma liderança de conduta das pessoas. Você deixou de responder uma coisinha. Você está rico ou não está rico? Eu estou. Tá? Estou. Dentro das minhas necessidades, eu estou atravessando esse terceiro cruzado valentemente. O Leon Kakoff. Otelo, eu queria saber se tem, nessa sua trajetória toda, alguma ponta de frustração artística. Você é considerado o maior ator brasileiro, mas já disse também que os cineastas brasileiros nunca souberam explorar o teu potencial artístico. Isso é uma frustração sua? Já houve tempo que eu admitiria frustração minha. Mas hoje eu tenho que admitir, por exemplo, o Luciano, hein? Luiz Fernando me entrevistou há 16 anos atrás e eu disse a ele que iria ser diferente. E é diferente. Eu pensava também que era maldade, má vontade dos diretores, dos autores, enfim, do povo intelectual brasileiro com relação a mim, por causa da minha cor, por causa do meu tamanho. Eu pensava isso, mas olhando bem os mecanismos culturais do país, eu chego à conclusão que a frustração é geral, não é só minha. Mas nossa do Você já experimentou tirar dinheiro da Embrafilme? Em qualquer tempo, já. Principalmente agora? Já experimentou, sim. Em qualquer... Foi fácil? Não. Ele não tirou dinheiro. Não faz parte de nenhuma panela. O cinema é cultura. E a cultura tem que ser subsidiada. Descobriram agora uma maneira de subsidiar a cultura através das indústrias brasileiras. Mas os industriais brasileiros, é tudo mão de porco. Ninguém quer subsidiar coisa nenhuma, não. No tempo do Cassino da Urca era melhor, então? No tempo do Cassino da Urca havia o jogo. Mas hoje tem o Jogo do Bicho? O Jogo do Bicho não. O Jogo do Bicho já subsidiou teatro. Já fez peças teatrais na Praça Tiradentes. Através das estrelas. Eles namoravam as estrelas e, por causa das estrelas, eles botavam dinheiro nas peças. E a peça resultava um sucesso e eles tinham lucro. É um caminho meio esquisito, mas era um caminho que existia e um caminho que se podia seguir. Pois o que falta para você fazer no cinema brasileiro? Como? O que falta para você fazer no cinema brasileiro? O que falta para eu fazer no cinema brasileiro? O que você gostaria, sei lá, para superar a imagem do Macunaíma, de um filme como Macunaíma? No momento aqui, eu gostaria de, por exemplo, fazer um filme que está na Embrafilme
e que se chama Gafieira, que é um retrato daquilo que eu vi no Rio de Janeiro nos anos 30. É aquele velho projeto do Ipanema Joia, a história da sua vida? Não, mesmo? Ipanema Joia é um segundo projeto que mostra como é que determinados negros são explorados por brancas velhas, Otelo, ou você brancas, tem um projeto de fazer ou brancas, filme? Como se diz, brancas que gostam de serem diferentes e tal. E o Ipanema Joe, na verdade, é um negro cavorteiro, é um negro malandro. Mas esse projeto do Gafieira é a história do Elite Clube, onde havia bailes aos sábados e aos domingos, e aonde as domésticas iam se divertir. Eu acho que é por isso que havia mais domésticas naquele tempo do que hoje, porque elas tinham aonde se divertir, com respeito e numa boa, porque ali não se admitia desrespeito a ninguém, o respeito que se usava naquela época. Hoje o respeito que se usa é outro. Naquela época o respeito era o lenço na mão para não molhar a mão da dama, e segurava-se a dama direitinho, se dançava. Hoje o negócio vai dar mal. Mas esse projeto é para você dirigir o filme? Esse projeto não é para eu dirigir, é para fazer o mestre sala. Mas você sabe mais, você conhece muito mais cinema do que diretor aí que ganhou um Oscar e tal. O que, que você não dirige? Eu não tenho paciência, companheiro. Ah. Eu não tenho paciência. Otelo, você tem um projeto. Eu posso ser um auxiliar, posso dar uns palpites, dar umas ideias, mas eu arcar com a responsabilidade toda. Eu não tenho paciência, nunca tive, aliás. Não é por causa do tempo que eu tenho, não é nada disso. É que eu nunca tive paciência para mandar. Você tem um projeto de fazer um filme sobre a história da sua vida? Quando não, você não falou. Tenho. Não tem? Não tem. Se houvesse esse projeto, você falou agora há pouco, há uns minutos atrás, quando o José Luiz Magalhães Lins te prometeu financiar um filme, que o Roberto Farias levou e fez outro filme. Você disse, podia ser um filme sobre a minha vida e tal. Discutiram houvesse, tanto. Discutiram tanto. Aquele houvesse, que diz assim, que o mineiro só é solidário no câncer, foi chamado. É. Mais outros foram chamados. E discutiram. E não fizeram nada. E a Constituição vai sair, mas o filme não saiu. Agora, me diga uma coisa. Se houvesse um projeto de fazer um filme sobre a história da sua vida, essa história seria completa? Você autorizaria uma história completa com toda aquela história das suas grandes tragédias, da sua grande amargura? Quem conhece a sua vida sabe que você sofreu muito, que você tem uma biografia cheia de grandes alegrias, de glória na época das chanchadas, e também uma história amarga, triste, de grandes perdas, de grandes tragédias. Essa biografia, em filme, em livro, seja lá o que for, você autorizaria uma biografia com toda a história, a história verdadeira da sua vida, do... Olha, eu agora há pouco tempo... Inclusive, aproveitando a pergunta dele, gostaria que você falasse sobre justamente o projeto que você está fazendo, um projeto que você está fazendo, né? Um livro sobre a sua história, nós gostaríamos de saber. Dois fotógrafos no Rio de Janeiro, o Mário e Marli Serafim, que estão fazendo Grande Otelo em preto e branco. É um livro mais de fotografias do que a história da minha vida, se bem que tenha muito da história da minha vida contada por pessoas que tiveram ligação comigo, com pessoas que eu passei pela vida delas, ou elas passaram pela minha vida. Chama-se Grande Otelo em preto e branco. São depoimentos de pessoas que me conheceram. Mas esse livro não é definitivo o livro da minha vida. O livro da minha vida, ou o filme da minha vida, se houvesse algum interesse real, eu concordaria. Você quem você escalaria para fazer o papel do Grande Otelo? Meu filho, Pratinha. Pratinha? Exato. Tá certo. Tá bom. É o personagem ideal, Pratinha, um grande ator. O Cacau citou ainda há pouco, ele também falou de cinema, né? E ele disse o seguinte, que algum papel que... Suplantasse Macunaíma. Suplantasse Macunaíma. Mas curioso comigo, quando eu lembro de você, e se eu fosse agora, pudesse escolher para rever uma cena sua, eu não pegaria Macunaíma, eu pegaria uma cena que, se não me engano, é de assalto ao trem pagador. Amém. E que desse
um caixãozinho de criança descendo e que você está bêbado em frente a um boteco e você diz, mais um anjo que vai para o céu. E é quando muito morre uma criança no morro, isso, quando morre a, criança, a gente devia de cantar, é menos um para viver nesta miséria. E amei o bicheiro que você ficou preso dentro do personagem que você fazia, ficou preso dentro do negócio do gás? Aquela cena foi triste. Queria saber, você falou... Fizeram uma pergunta sobre tragédia e comédia, você falou que o Brasil estava numa encruzilhada. Mas o seu trabalho também é nessa encruzilhada, nessa corda bamba entre o humor, entre o cômico e o trágico. Como é que você consegue dirigir, manejar essa corda? Mas o trabalho do ator, ele é às vezes dirigido para este ponto, porque não há nenhum ator, por mais cômico que seja, que não goste de fazer o público chorar de vez em quando. E não há nenhum ator, por mais dramático que seja, que não queira fazer o público rir de vez em quando. A linha geral do teatro é mais ou menos essa, que é muito boa. Você pode se lembrar, por exemplo, do Mundo Nada Se Leva. Frank Capra. Frank Capra. Era um jogo de alegrias e tristezas, de gente que vivia a vida. Você pode se lembrar, por exemplo, de Charles Chaplin. Charles Chaplin era um tragicômico maravilhoso. Tivemos no Brasil um tragicômico maravilhoso que foi Mesquitinha. Sim. E foi com o Mesquitinha que eu aprendi que eu faço hoje. Será que nós temos aqui no Brasil um ator, um diretor de cinema à altura do Frank Capra? Atualmente eu estou um pouco por fora do cinema, mas... Dos filmes brasileiros que eu tenho visto, ontem mesmo eu vi um que se chama Sonho Eterno, não? Filme brasileiro? Filme brasileiro, Sonho Eterno, não. Sonho Sem Fim. Sonho Sem Fim. Lauro Escorel. Se prestar bem atenção naquele filme, você vai ver a tragédia daquele rapaz que resolve fazer cinema na terra dele. É tragicômica a situação dele. E foi mais ou menos tragicômica a situação, por exemplo, dos atores, daquela família e daquele rapazinho e daquela governanta do filme Lição de Amor. Sim. Outro da família Escorel também. Ele é fã da família Escorel, do clã. Mas aí, diga alguns outros diretores que você considera dignos de estar na tua altura como ator, nesse país. O brasileiro está sempre à altura do outro brasileiro. Olha, já saiu pela tangente aí, numa boa. Olha a carinha dele. Então fala em outra área, já que você não quer citar cinema. Ele não quer citar cinema, então você fala muito em humor. Você vê programas de televisão, de humor, quer dizer, sobre esse humor que hoje aparece por aí? O que você está achando? Aliás, tem uma pergunta que vai exata. Tem uma pergunta do espectador que cita, vai na direção da do Dirceu e cita uma coisa que o Chico Anísio disse. A pergunta da Fátima Franceschi, de São Roque, que é uma cidade não muito distante aqui da capital. Do vinho, negócio do vinho lá. É, tem vinho bom. O vinho, né? Já ficou cedo. A Fátima, a dona Fátima Franceschi pergunta o seguinte: Chico Anísio fez uma. Ela diz: Chico Anísio fez uma declaração de que não existem mais humoristas que criam o próprio humor. Então ela pergunta: você acha que existe um substituto para você na geração atual? Existem vários substitutos. Quais? Eles não têm tido a mesma oportunidade que eu tive e nem a mesma ousadia que eu tive. Você compreende? A época é outra. Hoje em dia nós temos o diretor, o maquiador, o figurinista, o diretor de arte, tem uma opção de diretor atrás da gente. Naquela época a gente não tinha tanta gente atrás da gente, nós éramos mais espontâneos. Quando a gente pode fazer um espetáculo espontâneo, quando a gente pode fazer como eu estou fazendo aqui agora, com essa espontaneidade, sem direção, sem nada, vocês já acharam graça em muita coisa que eu disse. É verdade. Não é? Por que você não leva isso para o teatro? Eu não sei se você já fez teatro nesse... para demonstrar o que você é, porque as pessoas, de repente... Eu digo como o Chico Anísio, que sai para fazer uma turnê
né? O gordo que saem para fazer turnês por aí, por esse Brasil afora. Por que que você não está dentro desse clã também? O público, o povo, não vai querer que eu faça o que o Chico Anísio faz, o que o Jô Soares faz. Vai querer que eu faça o que eu já fiz, com alguma coisa nova também. Exato. O público vai querer a imitação da Mistanguete, o público vai querer o monólogo do Estela Porta Estandarte, o público vai querer um filme em séries, o público vai querer... E por que você não faz isso? Porque já viu eu fazer e vai querer ver de novo. Exato. Vai querer ver a geração de novo. Quer ver você, por exemplo, eu não conheço, eu nunca vi, né? Você diz que faz imitações de vários personagens, seria interessante. Por que você não leva isso para esse Brasil? Não tem um empresário, alguém que realmente se interessa, que você negócio monte de um espetáculo nesse gênero? Negócio de empresário, eu estou muito escaldado com esse negócio de empresário. É, bom. Empresário, foge com o dinheiro. Ué, mas você acabou de dizer então... que nem contrato tem com o Chico Recarei? Ah, mas há exceções. Eu o Chico, ele vai todo dia lá trabalhar. Eu ainda não achei exceção para viajar. Achei uma exceção no Rio de Janeiro. Você é mineiro, né? Chico é outra. Sou mineiro. É. Já viajei pelo interior de São Paulo e eu tinha dois empresários, dois sumiram. Então nunca mais viajei. Mas o Telo está dizendo que o público vai querer ver você repetir papéis, mas a equipe econômica do Brasil hoje vive repetindo os mesmos papéis, né? É. E o pessoal está sempre dando ibope aí. É, risadinha. É. Bom, mas é o seguinte, Telo, legal, você já foi escada de gente tipo, ó, Carmen Miranda, escada, não sei se o pessoal aí vai sacar o que é escada, depois acho que é melhor você... Dá até dar uma explicação até didática, porque essa turminha que está em cima aqui, ó, essa turminha que está em cima aqui, são todos estudantes de teatro. Você já foi escada de Carmen Miranda, de Paulo Otran, de Oscarito. Agora que você é superastro, quem que você escolheria ou quem que você gostaria para ser o teu escada? Eu ainda não sou superastro. Ah, que conversa. Eu continuo escada. Tá, eu continuo escada porque o escada é uma coisa muito importante em teatro. É, às vezes, mais importante do que o astro. É importante. Às vezes, o ator, o primeiro ator, não faz nada se não tiver uma escada à altura. E aí passa a não ser escada, passa a ser uma dupla. Você vê o gordo e o magro, quem é que é a escada de um, quem é que é a escada de outro? É uma dupla. Você vê eu e o Oscarito. Eu não era escada. Eu tinha a escada lá num cartaz e tal, Oscarito em Recon, pulando e tal, pulando e tal. Mas quando o público ia assistir, o trabalho era igual. O trabalho era igual, então não se podia definir o escada. O escada, por exemplo, foi Manuel Pera Promisquitinha, que você não viu, o Cassino da Urca. É aquele que prepara para o outro matar. Paulo Beto sabe o que é isso. Algum de vocês aí sabe o que é isso? Já aprendeu o que é isso? Você dá a bola para o outro fazer o gol? Você. Tá sem microfone. Mas ele está dizendo que já mais ou menos sabe. Mais ou menos sabe. Então, eu e o Oscarito, às vezes eu dava a bola para ele e às vezes ele dava a bola para mim. A soma geral... dava que os dois eram astros. Grande Otelo, você nunca cruzou com aquele cara que está na ponta direita e você está com a bola entrando para marcar o gol e ele grita, larga, e pede a bola para ele? Já. Já? O que você acha disso? Já, e sou capaz de dizer o nome. Eu digo, Colé e Silva Filho. Eu mato a cobra e mostro o pau. Mas aí, olha, então, já que nós estamos falando com estudante, tem bastante estudante aqui, como é que você vê a formação do ator? Você acha que o ator se prepara numa escola? Ele tem a escola ter. Pode fazer? Ele ator? Tem que ter a escola para ele saber a história do teatro, mais ou menos. Não sabe a história do teatro em geral, principalmente, e particularmente do teatro brasileiro. Atores que hoje em dia são atores e não sabem quem foi Manuelino Teixeira, quem foi Mesquitinha e às vezes nem quem foi Oscarito. Atores nessas condições.
sabem quem sou eu, porque eu estou aí militando. Estou com 71 anos e não estou parado. E eles vão me assistir e dizem, esse aqui é o Grande Otelo? Outras vezes dizem, mas esse aqui é o Grande Otelo? Porque eu, por exemplo, conheço um ator, aquele que está com a Lucélia atualmente, no João Caetano. Lucélia, o pai dele foi almirante de mar, foi... Guilherme Caram. Guilherme Caram é um ator de uma força extraordinária. Contracenando com Guilherme Caram, eu tive muita dificuldade. Porque quando o ator está começando e tem muita força, ele avança, ele entra em cima da fala do outro, e esse é o chamado furioso. Daniel Filho foi furioso. E chegou lá. Ele passou, realmente ele é diretor. Mas ele foi furioso. Grande Otelo, você está falando de escola de... Mas ele não, eu não sei se você respondeu, se uma escola pode fazer um ator. Uma escola pode fazer um ator. Pode fazer um ator nos conhecimentos gerais, mas na arte de representar, ele já nasce feito. Você, falando de escola de ator, tal, tinha um exercício, você é capaz de subir uma escada como príncipe e descer como mendigo? Muito natural. Tem que ser. Se você quiser fazer uma prova, não é preciso nem subir a escada. Paulo Betti, me apanha um copo d'água. Paulo Betti, você que me apanha um copo d'água? A tua pau. Meu Otelo, tem uma telespectadora querendo saber, o nome dela é Sandra Dalfablo, de Campinas, São Paulo. Se você é funcionário da TV Globo, ator exclusivo, se você tem um salário para não trabalhar, ou se você pode trabalhar em outros canais de TV? Eu tenho um salário, e quando me pedem para trabalhar em outros canais, eles não deixam. Mas eu acho que eles me batizaram de patrimônio. Eu acho que patrimônio não pode. Tem que ficar num lugar só, o cachorro chegar, levantar a perninha e pronto. O que você acha disso? Eu acho isso, no momento, eu vou te dizer, Rodolfo, eu acho isso uma maravilha, sabe? É bom pra você. Você na época da chanchada, aliás, você que você não gosta do nome chanchada, da comédia musical brasileira, na época do ciclo da comédia musical, você reinava. Junto com Oscarito, você era o rei. Aí você, em 57, viu nascer o Cinema Novo, participando junto com o Nelson Pereira dos Santos do filme dele. Né? Era o Rio Zona Norte. E o Cinema Novo acabando com a chanchada. Eu não sei se foi o Cinema Novo que acabou, mas você tem alguma mágoa dessa nova turma de cinema que veio do final dos anos 50 para fazer um outro tipo de cinema que não cabia? Absolutamente. Negócio de há 16 anos atrás, eu diria que tinha mágoa. Hoje eu não digo porque eu tenho que reconhecer que o progresso é natural, que a inteligência brasileira está caminhando, está progredindo, está absorvendo coisas que são necessárias para a maior grandeza da arte universal. Agora, tem uma coisa, por exemplo, você vê um Cambalacho, uma novela chamada Cambalacho, é absolutamente brasileira. E é universal. Sim, mas o cara que escreveu se baseou naquilo que você fazia na época da chanchada, que é o Silvio de Abreu. O Silvio de Abreu assistiu tudo que se fazia. Foi ele que escreveu, né? Foi. O Cambalacho, então. Ele é. Aí é aquela coisa do ciclo, né? Mas a chanchada. E hoje a televisão era faz aquilo que a chanchada, que você fazia, que o Oscarito fazia, que o Watson Macedo fazia nos anos 50. Uma câmera na mão e uma ideia na cabeça. As ideias, elas não são todas iguais. Daí o fato do Cinema Novo ter acabado. Porque o cara fazia um filme com a ideia dele, mas não era uma ideia universal. Era a ideia dele. O único que conseguiu universalizar esta coisa foi o Glauber. Mas ele não universalizou tanto porque Deus e o Diabo na Terra do Sol era uma coisa absolutamente brasileira e se projetou no estrangeiro. Não como uma obra de arte, realmente, como uma curiosidade do Brasil. Otelo, tem
Tem muito telespectador perguntando se você bebe, se você continua bebendo e tal. Eu sei que você parou de beber. Então, mentira, tu continua. Você continua bebendo? Tá vendo como eu não sei tudo? Você disse que eu sabia. Negócio de você bebe, ele bebe. Bebo. Todo mundo bebe. Eu bebo. Agora, eu não bebia, eu comia com farinha. Você foi alcoólatra? Fui alcoólatra, estive internado. Ah, então a pergunta do telespectador cabe, aqui você me deixou na sinuca, mas então a pergunta do Oswaldo Hart, senhor Oswaldo Hart, de Guararema, é a seguinte, como é que você deixou o alcoolismo? Só se pode deixar o alcoolismo através da força de vontade, através das situações que se apresentam. Imagine você se ontem eu tivesse saído da boate, tivesse ido para dentro da Noite Carioca e tivesse aparecido no aeroporto na hora de tomar o avião. Como é que eu estaria? Eu saí da boate, fui para casa, dormi, me acordei às 9 horas da manhã e estava no aeroporto uma hora. Uma hora eu estava no aeroporto, numa boa, estou aqui numa boa e já tomei meu martini na hora do jantar. Bom, já que o papo está assim no nível pessoal, eu queria saber se nessa luta que você teve para parar de comer com farinha e só tomar por prazer, você teve a ajuda de alguma força que você consideraria espiritual? Olha, eu sou um bandista. Todos nós necessitamos de acreditar em alguma coisa. Todos nós necessitamos de uma crença. E eu comecei, depois de ter estado no coração de Jesus, depois de ter ajudado missa, depois de ser coroinha e tudo, e continuei acreditando em Deus, continuei acreditando naquilo que lá no coração de Jesus se acreditava que era o anjo da guarda. Nós todos temos um anjo da guarda, mas eu precisava de uma força maior. Então, eu entrei para um grupo e dentro desse grupo tinha um amigo meu, que é amigo meu há 50 anos. E este amigo me encaminhou para uma sessão de Umbanda, um terreiro de Umbanda. E nesse terreiro de Umbanda, eu vi vários fenômenos, várias coisas acontecerem. Entre elas, uma que eu nunca mais me esqueci. Nós tínhamos uma colega que sofreu um desastre e se afastou dos melhores meios de teatro. E eu fiquei sem saber por onde ela andava, todos nós ficamos sem saber por onde ela andava. Uma noite chegou no terreiro alguém de fora e pediu para incorporar o guia protetor ali no terreiro. Se incorporou e me falou, eu tenho um recado para fulana de tal, preciso falar com fulana de tal. Eu digo, não sei onde é que ela está. Você vai saber. Daí a dois dias me apareceu um empresário que, por sorte, era sério. Me deu um cachê, que até aquela altura não tinha recebido. Eu guardei a metade, levei só a metade para Belém do Pará. Ela estava em Belém do Pará, trabalhando, e eu disse a ela, olha, o senhor que recebe o seu guia precisa conversar com você. Ela embarcou no dia seguinte para o Rio de Janeiro e hoje ela é uma personalidade muito bem de vida numa cidade do estado do Rio de Janeiro. Isso me fez uma grande impressão. Mas eu queria saber o seguinte, você não acha que a Umbanda, comparada com o Candomblé, que é uma outra prática também, que tem algumas coisas em comum, a Umbanda não é algo... É uma coisa mais de branco do que o candomblé? Eu sinto que o candomblé tem uma ligação mais firme com a África, com a tradição? Tem, o candomblé tem uma ligação mais firme com a África. Mas calhou que eu fosse para o terreiro de Umbanda, e nesse terreiro de Umbanda eu estou respeitando as regras do terreiro. Mas eu estive com mãe menininha antes que ela morresse, e ela me disse que eu tanto posso cruzar no candomblé, como posso cruzar na Umbanda. Então está tudo certo. Tem uma pergunta de um telespectador aqui que é bem interessante. É a pergunta do Lázaro Dutra, de Avaré, em São Paulo. Ele diz o seguinte, anos atrás, numa reportagem, você disse que foi adotado por um advogado. É isso? É.
E dele você roubou uma coleção de livros. É verdade. Qual é a coleção e por que você roubou um advogado que adotou? Que te adotou? Não foi bem, eu não roubei. Não foi bem a coleção. Para mim, naquele tempo, não parecia roubo. Ele pode sacar de roubo hoje em dia, mas para mim, naquele tempo, não era roubo. Eu estava no colégio, estava no externato. Apareceu o ioiô. E eu queria jogar ioiô, não tinha dinheiro para comprar ioiô. E a biblioteca do meu padrinho, Dr. Antônio de Queiroz, pai do professor Queiroz Filho, tinha uns livros lá que me pareceram que eram livros velhos. Se era livro velho, eu podia vender no sebo. Então eu fui vendendo os mais velhos. E justamente os mais velhos eram os mais importantes. Inclusive, vendi um Clóvis Bevilá com a primeira edição. Quando meu padrinho soube, se zangou, se aborreceu, disse, onde é que você vendeu? Vamos lá no sebo. Foi lá, ameaçou o sebo de prisão, porque eu era menor e tal e coisa, e me disse, você vai arranjar para você um tutor que seja de teatro, porque eu não quero você mais aqui em casa. Eu achei que ele tinha toda a razão. Fui arranjar um tutor que era de teatro. Arranjei um tutor, arranjei dois tutores, eu fiquei sem nenhum tutor, entrei para a Companhia do Jardel, fui ao Uruguai, fui à Argentina, voltei. Aí estreiei o Tabuleiro da Baiana e o público me viu, porque eu disse que o nome Grande Otelo, quando eu estreiei, o público não me viu e ninguém bateu palma e disse, salve a Bahia, senhor. Quando eu estreiei com a Del Maia, aí o público me viu no Tabuleiro da Baiana. Eu vim a São Paulo novamente e estive hospedado na casa dos meus padrinhos, os Queiroz, durante o tempo da temporada aqui em São Paulo, no Teatro Santana, antigo, e consegui uma frisa para que eles fossem ver o espetáculo. Naquele dia eu tremia feito vara verde. A família toda foi ver o espetáculo, gostaram muito, e depois do espetáculo, o doutor Queiroz, o velho, me disse... Você está de parabéns, porque você escolheu realmente a sua carreira. E continuamos amigos até hoje. Otelo, nós estamos chegando ao finalzinho do programa, são 11h15 já, nós estamos aqui há quase 2 horas. Você, qual é teu recado para essa rapaziada, para esses moços e moças que estudam teatro? E também para o telespectador, vale. Eu vou fazer uma coisa que não é costume. Eles me ouviram falar, me ouviram conversar, me ouviram contar coisas da minha vida através das perguntas que me foram feitas. E eu acho que eles devem ter absorvido muita coisa do que eu contei, porque tudo quanto eu contei é uma realidade. A bebida que eu bebia, ou não bebia, comia com farinha, era motivada por frustrações momentâneas. Um papel que eu achava que devia ser meu e não era, então eu ia beber para me espairecer, para esquecer. O dinheiro que eu não juntei porque eu era moço, e a gente, quando é moço, a gente trata de viver a vida o máximo que pode. Isso é muito natural. E hoje eu me considero rico porque vocês pararam e vieram aqui para me escutar. Eu sou um homem rico. A Batuze me sugeriu que fizesse uma turnê. Eu tenho certeza que se eu fizer essa turnê, eu vou ter mais dinheiro do que o que eu tenho. Eu disse brincando que estava atravessando muito bem o terceiro cruzado. E realmente estou, porque dentro desta coisa toda, dentro desta vida toda que eu levei, da bebida com farinha, das farras, das mulheres bonitas, dos falsos amigos, eu fui adquirindo de cada um alguma coisa. Tive resistência para vir dos 19 anos aos 71 anos com a cabeça capaz de pensar, de raciocinar. Não sou muito capaz de decorar mais novela. Decorei a novela do Benedito Rui Barbosa porque estava dentro
de mim, estava dentro daquilo que eu passei na infância. Macunaíma, para mim, não foi esforço, porque eu tinha passado a minha infância caminhando pelos matos da minha terra. Então, muita coisa que vocês passam e que pensam que não valem nada, valem muito. Valem muito porque vocês podem aplicar depois, quando forem representar. É o que eu faço praticamente. Eu tenho um quadro no Scala hoje que me satisfaz muito. Porque eu tenho meio minuto de dança diante do público. E depois eu tenho um quadro que eu praticamente não falo nada. Mas dentro desse quadro tem uma atriz pela qual eu tenho um respeito enorme pelo que ela tem e que eu não tive muito, que foi a disciplina. Então, vocês já veem que tudo é válido. Não adianta eu dizer para vocês que estudem, que sejam disciplinados, que isso, que aquilo. Tratem de viver e sejam realmente o que vocês querem ser, atores e atrizes. Muito obrigado, então, Grande Otelo. Muito obrigado a todos vocês que participaram desse Roda Viva. A gente volta segunda-feira que vem com Roda Viva, às 9h20 da noite. Boa noite e até lá.